E aí pessoal, aqui quem fala é o Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje trago aí pra vocês uma gameplay de Shadow of Colossus que vocês votaram sim na última enquete dessa semana. E esse jogo pra mim é um dos melhores jogos que já foi lançado aí na época do PlayStation 2. E esse remake está inacreditável, um outro jogo, detalhes incríveis, olha isso. Não tinha nem essas matinhos assim, essas flores que eu vou mostrar, cadê as flores? Cadê as flores? As flores passou. Mas nem tinha esses detalhes magníficos aqui, essas rochas detalhadas. E vamos lá, já sabe, né? Já deixa aquele like insano. Antes de tudo, se inscreve no canal. Se caiu aqui de paraquedas, se inscreve também, compartilha com a galera. E se quiserem que eu continue com essa saga aí do Shadow of Colossus, matando todos os chefes, todos os colossos, comentem aí embaixo. Continua, Bruno, que tá incrível essa jogatina. E bora lá pro primeiro boss, primeiro chefe, primeiro grandalhão. Vambora. Cadê? Onde tá? Tá aqui, ó. Ó, se vocês não sabem como erguer o personagem principal, tá aí. Tem um detalhe também, que ele fica meio do lado do cavalo, mas eu vi isso no canal do Giga. Gigaton, abraço aí, Gigaton. E vou tentar fazer isso também no próximo vídeo. Não sei como que faz, nunca fiz, só sei esse daqui. Vamos lá. Erguei a espada. Tem como erguer a espada no pé? Lógico que tem. Eu lembro que eu fiz isso. Vai. Vamos lá. Eu vou tentar trazer pra vocês aí, pessoal, 30 minutos, mais ou menos, de gameplay, pra gameplay não ficar muito longa, beleza? E breve vai vir a parte 2 e depender do feedback. Espero que tenha bastante like nesse vídeo, bastante visualizações, pra trazer o próximo aí pra vocês, beleza? Então, ajudem aí. Vamos lá. Vamos subir aí. Vamos escalando. Na lógica, que isso aí, pelo amor de Deus. Esquecer disso, rapaz. O primeiro é bem simples, velho. Não tem nem erro. Vamos lá. Pulou, isso, ó. Agora que aparece a cutscene do primeiro boss. Uma coisa que eu acho até sacanagem, velho, é que os colossos são todos inocentes na história. Isso que... Mas não vou dar spoiler aqui não, vamos com calma aí, que no decorrer do jogo. Eu não mostrei o começo, pessoal, porque é muito chato a cutscene do início do jogo e preferi trazer aqui pra vocês diretão mesmo, matando um por um. Olha, o gráfico é incrível, velho. Ah, ganhei um troféu. Legal, pinte o alvo. Legal. Nem sabia desse troféu. Os troféus normais. Que eu me lembro, não tinha aquelas aves no PS2, velho. Olha o sol, que isso. Dá vontade de ficar aqui admirando o gráfico. Nossa. Vamos lá, então. Vamos lá, chefe. Vem cá, me dá uma. Eu sei que não vai acertar. Você acha que ele vai me acertar? Hein? Você acha? Acho que não, hein? Acho que não. Ah, já sei. Yes. Vamos lá. Tem que acertar embaixo dele. Levanta o pezinho aí, pai.
pezinho. Ah, vamos na raça mesmo, vambora. Não. Dá uma na pezinho dele mesmo. Ó, pezinho. Pezinho. Caraca, ele tem que abaixar, ó. Cadê? Será que eu esqueci? Possível. Ah, é diretão mesmo. Na raça mesmo aí, ó. Aí, ó. Então já era, pai. Bora agora, é só subir. Sobe, meu filho. Eita. Não dá energia aí. Eita. Agacha aí, bichinho. Toma. Isso. Comportar. Começa a subir. O problema é subir, esses bichos balançando. Aí, ó. Isso. Agora, né? Ganhar um pouco de stamina aqui. Cai não. Isso. Bora, agora é finalizar o cerebelo. Vambora, sobe. Aê. Agora, olha que incrível, velho. Tá passando ali, incrível. Opa. Mais duas, ele cai. Mais uma pra fechar. Morreu. Oh, a trilha sonora desse jogo é incrível. Impressiona. O detalhe do remessa do PS4, que não tem queda de FPS igual tinha no PlayStation 2. PS4 ele passa tranquilo a 60 FPS. Não tem aquela trava, porque na época que no PS2, acho que era muito pelo console o que tinha neste game. A qualidade deste game era muito no console e tinha umas quedas de FPS. Se você pesquisar aí, vocês vão ver que tinha uma quedinha assim que você enfrentava o chefe. Aqui não, aqui é liso e solto. Muito fluido. Primeiro já foi. Escatezinhas. As sombras ali, né, de cada colosso que vai aparecendo, cada colosso que você vai matando vai aparecendo o espírito dele ali do lado do personagem, que eu esqueci o nome no momento. Procura aí, produção, o nome desse personagem, ó. Procura aí, produção. Qual que é o nome do... Vander? É Vander? Acho que é isso mesmo.
Vai destruir a pedrinha. É isso mesmo, é Vander. A produção tá bem, produção. Você tá bem, produção. A produção tá bem. É Vander. Detalhe também que no PS2 não era legendado, era na raça que tinha que, né, fazer final, descobrir como matava cada um, encontrar cada um na raça, porque alguns pra encontrar é foda, porque você tem hora que você vai dar a volta no cenário todo e não vai encontrar o bicho. A sorte que no PS4 tem a legenda desse deus aí, né, pra te falar as dicas de onde se localiza cada um. Agora é muito mais simples. Na época do PlayStation 1, PlayStation 2, todo mundo apanhava pra finalizar algum game. Super Nintendo também nem se fala, que não tinha nem save game. Era complicado. Hoje já tem tudo de mão beijada. Isso aí. Os ferimentos serão curados. Nem todos os remessas tem legenda, né? Igual o Crash mesmo. O Crash tinha que ter legenda, mas não tem. Isso foi um pecado gritante. No PS2, aqui, quando você agachava, você salvava o game. Aqui não, aqui você enche o sangue. Enche a estamina. Outro detalhe que mudou aqui também. E pra encher as estaminas, eu fazia muito, nunca encontrei todos, eram os largatos de rabo prateado. Eu e meu primo jogava isso aqui, finalizava e depois de finalizar, em busca dos largatos de rabo prateado. Eu vou ver se eu encontro um aqui pra mostrar pra vocês. Não, aqui eu não vou encontrar não. Tem as frutas que você pega pra encher o seu sangue, o HP. Vamos lá. E pra quem não sabe, aqui também tem um jardim referente ao Jardim do Éden. Que lá em cima do jardim, que é em cima daquele castelão, que tem que ter estamina toda cheia, pegar todos os rabos prateados. Dos calango e completar todas as missões, time attacks também, pra chegar lá em cima. Agora é impossível chegar lá. Mas lá tem uma fruta, que é referente a essa, mas depois que você come, a sua estamina, ela não enche, mas se ela diminui. Mas faz uma referência fantástica ao Jardim do Éden, né? A fruta proibida. Aqui, ó. Aqui você come... Olha lá o sangue do lado, ó. Encheu bem pouquinho, mas encheu. Mas é assim mesmo. Se eu não me engano, tem outra aqui. Cadê? Ó, fruto da terra. Ganhei mais um troféuzinho. Cadê? É aqui que tem mais um? Não, vambora. Não perder tempo, senão. Vambora. Vamos lá, onde tá o Shell? Opa, flash não, rapaz. Aí, ó. Ah, já sei onde que tá. Se eu não me engano, é tipo um cachorro agora. Vamos ver. Uma aranha, não sei. Falha a ordem. É aqui mesmo? É. Já sei onde que é, lá embaixo. Será que eu consigo pular em cima dessa águia aqui? Vamos ver, esperar a águia passar. E tem muitas referências neste game. É incrível. Tem referência do The Last Guardian, que em breve vou trazer pra vocês. Aí, ó.
Cutscene do segundo Colosso. Vambora, Agro. Vambora, meu filho. Vambora. Anda. E nesse console, no PS4, ficou lindão, hein, essa égua aí. Ficou uma égua bonita, não ficou, não? Uma égua bonitona, hein, produção? Fala a verdade. Olha que égona bonita. Olha. Que isso, tá louco. Vamos lá, então. Égona. Éguinha pocotó. Vamos lá, minha éguinha pocotó. Éguinha pocotó, pocotó, pocotó. Onde que é? Não, perdi até o rumo agora. Levanta aí. Isso aí, cara. Este. Eita, nós, hein? Isso é dos grandes. Corre, que o bicho vai pegar aí pro seu lado, meu filho. Corre. Acho que esse taca fogo, hein? Vamos ver. Taca não? Ah, então isso é de boa. Taca fogo é o outro. Pode descer aqui, então. Hein? Troca. Isso. Isso, vambora. Atingiu os pontos vitais desse bicho aqui. Tá até brilhando ali. Não tá fácil. Cadê? Levanta a perninha. Eita. Levanta. Aê, ó. Já tocou? Bora então. Acho que é aqui. É aqui. Sobe. Essa trilha sonora é incrível, velho. É de arrepiar mesmo. Vai, sobe aí. Antes que acabe o estamina. É isso. Ó, já encontrei um aqui atrás. Deixa eu ganhar estamina. Pô, esse símbolo aqui também é impressionante. Eu tava até pensando em fazer uma tatuagem com esse símbolo aqui, hein? Na nuca, no braço. O que vocês acham? Comentem aí, hein? Se querem que eu faça a tatuagem desse símbolo aqui ou não, hein? E aí, produção? O que vocês querem que eu faça, hein? Valeu. Cara, aí tá ativo. A produção, galera, é a minha esposa que tá aqui do lado. Ela falou que não vai falar nada. É... Porque ela tem vergonha. Ou ela pensa em estragar o vídeo também, sei lá. Pode ser também. Mas vamos lá. Né não, produção? Eita! Fica nele, isso aí. Mexe muito não, bichinho. Ô, bichinho. Toma. Toma, bichinho. Mais um. Vai morrer? Não, quase. Quase morreu. Estamina tá quase acabando também. Você balançar muito aqui, ferrou. Agora é a hora, hein? É a hora. Estamina acabando e ele acabando também. Vambora. Aí, ó. Tchau. Cachorrinho do demônio. Cachorrinho até bonzinho. Não deu trabalho. Tadinho, bicho. Ah,
Eu sempre tentei escapar desse negócio aqui, mas nunca dá, velho. Impossível. É, faz parte do jogo, né? Então, deixa pro trem te pegar. E um detalhe também, cada vez que isso vai dominando você, vai entrando dentro de você, parece que o Vander vai ficando mais sujo. Não sei se é porque, né, aventura demais, vai matando o chefe sem tomar banho, sem comer. Não comer como, né, as frutinhas, então é a natureza, né, é natural do ser humano. Vai se sujando, né, no decorrer do jogo, normal. O cara não vai ficar limpo pra sempre. Ou talvez seja a infecção também, né, dos espíritos malignos, dos colossos. Pá! Yes! Mais um concluído. Esses espíritos aí negros devem ser coisa do capiroto, porque tá lá em pé e do nada os bichos somem, deve ser trem do demônio mesmo. Só pode. Impossível. Próximo oponente é um dossel gigante sobre seus da terra. E esse que eu não tô lembrado também. Vamos lá. Vamos chamar o Agro. Agro ou Agro, tanto faz. Nem sei se eu tô falando certo ou errado. Qualquer coisa me corrijam aí. É Agro ou Agro? Agro. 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 Mas o bicho, o Vander fala Aro. Aro. Iron. Vamos ver. Onde que está agora? Tá lá no escafandado junto. Mas vamos lá procurar então, né? Espero que eu não erre o caminho. Eu errava, você sabe, você viu? Eu errava caminho demais. Eu ia pro lugar, de repente era outro. Aí eu ficava dando volta na montanha. Será que eu consigo subir nisso? Vamos ver. Vem aqui, ó. Lag. No Play 2 eu já consegui segurar nessa águia. Eu lembro que eu fiz isso. Mas que eu não... Vou tentar ainda, né? Não tentei ainda não. Onde é que tá? Normalmente aqueles monumentos ali, ó, sempre tem um largato de rabo prateado, mas depois nós vamos procurá-los. Mas vamos lá, vamos ao chefe, é o que interessa. Vambora. Tinha então um nitro nesse agro aqui às vezes, viu, pra soltar rápido lá no chefe. Teletransporte também, né, do Goku. O Goku ia chegar bem rápido. Onde que é? E agora me ferrei, hein? Agora ferrou o lado aqui. Vamos ver, será que é nesse? Vambora. Vamos testar. Normalmente nesses monumentos aqui, ó, sempre tem. Os monumentos de recuperar sangue também. O mapa não mostra só os colossos derrotados. Mas vai lá, Agro. Olha lá, meu cavalo. Aí, bichinha. Corre aí. Alguém perguntando aí que esses largatos são os prateados. Não, é só com rabo prateado, viu, pessoal? Não é das patinhas prateado. Porque inclusive no Play 2 não tinha esses detalhezinhos. O prateado mesmo era só o rabinho mesmo e boa. Eu acho que eu me perdi, viu? Ah,
aqui. Acho que é aqui. Vambora. Se não for aqui, meu... ferro. Aí tem que voltar tudo. Mas espero que não. Espero que seja aqui. Ixi. Será mesmo? Ixi. É, né, aqui não. Deixa eu me perder nesse trem. Ferrou. Eita, bichinho. Anda, cavalinho. Anda, cavalinho. O que é isso aqui? Troço aqui. Opa! Agarrou aí, meu filho. Ah, achei. Aqui, ó. Vambora. É cheio de labirinto. É tenso. É aqui mesmo. Aí, ó. É aqui. Aí, ó. Mas é cada entrada que você se perde uma na outra. Você tá louco. Bora então. É, Agro, vou ter que te deixar aí, viu, parceiro? Parceira. É, vou te deixar aí. Falou. Falou pra você. Vambora. Agro! Por que você tá chamando o Agro, meu filho? Você não vai pra aí. Vamos ver a superfície. Vamos dar uma olhada na superfície. Olha só. Imagina ver um peixe gigante. Um peixe monstro e te come. Esse é foda, hein? Vamos lá, então. Vai, Wander. Nada mais rápido, meu filho. Matar esse bicho aqui. Vamos ver se aqui tropeça também. Vamos ver. Tropeça aí, bichinho. Ih, aqui não tropeça. Eita! Nossa, quase. Cai não, bichinho. Vamos ver. Tropeça aí. Ih, aqui não tropeça não, hein. Eita, no Play 2 ele dava uns tropecãozinhos aqui. Eita, nós, hein. Que burrice. Agora vai. Tá doido? Block, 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 block. Sobe, Vandezinho. Tropica aí, meu filho. Agora vai, hein? Agora vai. Agora vai. Aí, ó. Tá doido? Isso. Vamos subir. Onde é que é a escada nessa bosta? Nessa jossa. Bosta não, é jossa. Pulou. Escadinha. E chefão. Bozão.
Olha o detalhe do pelo mexendo. Incrível. Acorda aí, gigante. Hora de lutar. É pra impressionar. Olha só, mal gráfico impressiona mesmo. É a capa do jogo. Vou fazer a capa do jogo. A capa do jogo. É essa a capa do jogo. Ou não. Vamos lá então. Pra quem não sabe como é que derrota esse boss aqui, tem que bater, né? O martelo aqui pra quebrar aquelas. Ixi, aquelas proteção dele ali. Nossa, tomei uma na lata. Agora não vou andar tão cedo. Tem que arredar mais pra trás. Arreda mais pra trás aí, bicho. Vou levar você mais pra trás. Vem cá. Vem cá, bicho. Só não posso cair aqui, né? Aí, senão. Cá, bicho. Vem cá, ô bicho feio. Coisa feia, capiroto. É agora, hein? Bate aí no negócio, tem que bater. Não anda mais não, meu filho. Bate aí, trem. Senão você vai estragar o esquema. Eita, nós, hein? Estragou tudo. Agora que ele vai inventar de bater. É, bicho danado. Não adianta, não, hein? Tem que quebrar ali, ó. Com uma munhequeira dele pra eu subir. Eita, bichinho. Meio teimoso. Vem cá. Anda pra lá, isso. Não, meu filho, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem aqui, seu jumento. Aqui, ó. Aqui, ó. E olha aqui, tá vendo? Agora vem pra cá, ó. Não, meu filho. Aqui, agora, aqui, ó. Vem aqui. Bate aqui, ó. Vamos ver. Se eu ficar em cima aqui é melhor. Aqui, bichinho, ó. Aqui, bichinho. Aê, bichinho. Capiroto. Vem, vem, vem. Aí, ó. Tá doido? Vamos lá agora. Agora tem que fazer bater de novo. Vem, vem. Bate aí, bate aí. Isso, sobe agora. Aí, ó. Vambora. Eita, cai não. Isso. Sobe nele. Concentração, concentração. Não, que filho, cai não. Cai não, que sua estamina vai embora. Olha, tá ali bem próximo. Pra encher estamina aí. Isso. Sobe nele. Isso, garoto. Não, meu filho. Vem não. Não, fica assim não, bichinho. Deixa eu subir no C. Aí, ó. Você teimou demais. Então tem que cair aqui. Isso. Agora vamos acertar a barriga dele.
Tá, certo. Eita. Quase que não deixa. Aí. Deixa acertar. Aí. Sumiu. Agora, recupera aí. Recupera a estamina que lá em cima tem um prêmio. Vambora. Isso. Subi na cabeça desse monstro. Fica quieto, bichinho. Sobe aí. Sobe aí, Wander. Sobe aí, Wander. Opa, buga não, Wander. Vão, Wander. Tá acabando a estamina, Wander. Caraca. Não, pá. Errou. Tem que esperar aqui agora. Eita, fica quieto, bicho. Eita. Eita, fica quietinho. Eita, nós, hein. Aí, ó. Recupera a estamina aí, meu filho. É agora. Eita, fica quieto, bichinho. Tem que matar você. Colabora aí. Não fica fazendo isso, não. Eita, nós. Espera aí, estamina. Agora dá. Eita, acertei o lugar errado. Não, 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 não. Fica assim, não. Isso, quietinho. É de boa. Aí, ó. Só mais um. Só mais um, bichinho. Só mais um, isso. Aê, só mais um. Só mais um, cadê? Aê, meu garoto. Acorde o cavaleiro. Isso aí. Nossa, eu vou longe. No... Nossa. Vamos ver se eu consigo pular daqui. Eu acho que eu vou conseguir, hein. Ó. Vamos ver se me pega. Nossa, me pegou no ar. Na água. Isso foi doido. Essa voz aí de fundo que é... Dá medo, viu. Mas você dormindo e ouvir essa voz, hein. Imagina essa voz assim, ó. Cadê a voz? Cadê a voz? Uai, tem voz agora, não? Ah, não teve, não. Ou essa voz também dá medo também. Aquela do bichão. E... Bluft. Oh yeah. Destruiu. Terceiro Colosso. Essa voz aí dá medo, ó. Vê se não dá. Chegar no seu ouvido, hein, você dormindo do lado da sua cama. Cadê? Ô, voz, tá demorando pra aparecer, hein, voz. Aí, ó. Olha lá, já é.
Transponente. É. Cabuloso, que voz sinistra. Mas não tem, mano. É, agora é o quarto colosso. Então esse quarto colosso aí vai ficar pro próximo vídeo. Já estouramos aí os quase, acho que quase, 40 minutos de vídeo. É, passou bem rápido, diversão garantida aí pra vocês verem. Tempo voa. Então é isso aí, pessoal. Se gostaram, já deixa o like pra fortalecer. Marque o sininho também pra receber todas as notificações de vídeos. E se inscreva no canal pra fortalecer também, ajuda muito. E também, galera, passa aí, dá uma passada aí no canal dos meus parceiros aí, o Pio Games e o Estação Play, o Charles aí, meu amigão Charles. E se inscreva no canal deles aí, o Pio Games, que tá chegando aí a marca de 2.500 inscritos. O Charles já passou aí dos 20 mil, fortaleça lá. E é isso aí, galera, tamo junto. Até o próximo vídeo e fui!